Oi, amores, tudo bem? Boa tarde. Chegamos ao nosso projeto de matemática. Eu já vim aqui falar um pouquinho sobre o que a gente vai fazer no nosso projeto. É um videozinho bem rápido, é só para explicar. Bom, como a gente está estudando sobre que tonelada, quilo, grama, então o nosso projeto, gente, sempre vai ser assim, ligado à atividade que a gente está fazendo. Por quê? Como já disse a vocês, poder auxiliar vocês, ajudar, ver que se vocês aprenderam realmente o assunto de matemática. Então, o nosso projeto de matemática vai ser sempre assim. A tarefa foi um assunto, aí eu sempre vou fazer uma atividade que seja mais ou menos no estilo da tarefa, que é para a gente poder auxiliar a entender melhor o assunto, tá bom? Então, hoje, como vocês viram na aula de matemática, a gente falou sobre tonelada. Então, na atividade do nosso projeto de hoje, vai ser uma atividadezinha bem legal, falando sobre grama, quilograma, tonelada, para vocês transformarem. Vocês vão gostar bastante da atividade. E é até bom porque vocês vão, ó, botar em prática o que aprenderam hoje. Então, realizem os projetos, tá certo? Qualquer dúvida, pode falar comigo. Então, beijo, amores. Tchau, tchau. E até o nosso próximo projeto de matemática.